The scouting tool solution for clubs and colleges. Salta por terceira, Tadic. Está ativo neste jogo, nesta fase inicial, muito, muito interventivo. Agora Lits, 2 pontos, não afundou, mas garantiu o sexto. Importante este sexto, para pelo menos diminuir um pouco esta vantagem inicial. Agora Lits. Está a tentar encurtar as distâncias no marcador. Agora nova falta. Encontrou aqui também um sítio para ganhar alguma estabilidade. Ainda estatura mais elevada que a equipa do Iliavo. Veremos se vão tentar aproveitar o jogo interior ou não. Litos para Litos. E ele vai tentar castigar esta troca. Já está. Pareceu-me que houve ali falta primeiro de Boler. Já aqui consegue tocar a bola. Não é transposição por ser após ressalto. E Litos Cardoso cheio. Earl Júnior, que ainda no jogo passado, fez 12 pontos, 7 ressaltos, 3 assistências, 2 roubos de bola e tem esta marca impressionante, Guilherme. Já... O destaque desta equipa, se calhar não com tantos pontos de valorização porque não consegue tantos. Rui Quintino, paciente à espera de João Ribeiro, 3 segundos, de muito longe de Litos. A regressar já o Smith, pendidos para o banco. Bem ali no flare e bem a finalizar. Muito... Jogo do Vitória, agora a troca, a lançar de muito longe. Campo. Muito bem, Mário Fernandes também com Litos Cardoso. Bom momento defensivo do Cabo, está com outra intensidade. Mas... É o capitão da equipa, acaba por ser também o jogador que está aqui há alguns anos no Iliavo. Iliavo, último ataque agora para o Vitória. Sim. Litos vai tentar lançar sobre a buzina, já está e marca. Agora João Ribeiro com a bola, o end-off para Litos. Jogar o bloqueio direto com Ricardo. Neira para os jogadores não terem muito tempo de reclamar. Litos. Tentar jogar um para um com Gameiro. É a convocatória da Seleção Nacional. Sim, já pode dizer que está nos 30 melhores de usar o ataque. Litos. Tem uma vitória de desvantagem, Galitos do Barreiro. Portanto, poderá também a qualquer momento a próxima. Olha, já temos aqui e uma acertado. Ajuda. O Gonçalo Alexandre dizer-nos que o jogo Imortal Jogueira é amanhã às 4, bem me parecia. Houve ali uma falta de comunicação. O jogador apareceu ali completamente sozinho. Agora grande passo de Litos. Novamente o jogo a 12 pontos de distância, vence o Vitória. Litos de 13 e cai! Novamente Litos, procura do homem livre, vai arriscar o triplo. Para conseguir concretizar. Sim, parece que ainda não entrou no jogo, pelo menos desse ponto de vista, marcação de pontos. Piso a ser limpo enquanto o Iliavo está a defender o outro lado e o Vitória a atacar no outro campo. Grande bola! Há muito a precisar deste lançamento. Palavra agora para o Vitória, já passou Litos. Não consegue marcar, ressalto para... Pega aqui a dar muitas dores de cabeça em termos defensivos ao... O Litos Cardoso, pega, está com a corda toda. Sim. Apanhou as melhores equipas da Liga, Porto, Oliveirense, Benfica, mas teve uma segunda fase, uma segunda metade da época de grande... ...a perder a bola. Agora aqui... Chegar bem a jogar o Cabo, a dar continuidade ao seu processo ofensivo. Parece que já está a recuperar. Sim, parece que já está em condições. Entretanto, Nuno Moraes, de 3. Lançamentos contra apenas 20% do cabo, em sentido completamente inverso. E aqui está, mais um contra-ataque. E afundando-se. Estava José Tomás cedo, ele entrava, aqui está ele em campo, neste início do segundo quarto. Um grande abraço para ti. Parar novamente. Aqui uma vantagem, agora não. Agora vai abrandar. O cabo conseguiu recuperar. Passa para o lado com deixar sempre um homem livre. Normalmente recebe a bola e marca. Agora... Bom momento defensivo, e alguns defender melhor. Com sua defesa mais agressiva. Sim. E mais intensa. Então os timings. Para Ricardo Monteiro. Ressalto para Quintino. Isto à partida parecia que ia sair maluqueira quando vemos Boler a sair em drible. Dois jogadores do Vitória e a levantar as pessoas que estão aqui. E agora Litos Cardoso. Mas defensivamente e na luta das tabelas é sempre um jogador muito Litos. Útil. Grande passo, Litos. Sério, não queria estar na pele do Kevin Coronel. Nem eu, nem eu. Grande bola. Vai ser um duelo interessante agora aqui no jogo. Muito. Vai atacar Maria, eu acho que ele vai lançar. Não, passa para o Oriaki. Ele também formado aqui nos escalões jovens do Clube de Ilha, a entrar para o lugar de Augusto Sobrinho. E agora a jogar. Monteiro, mas passa a ser desviado. Transição para o cabo. Espera do norte-americano.
com algum espaço. Salto mais Giles Smith. Mais um. Ele tem estado muito bem neste capítulo. O LeBron Jr. fica pendidos em campo aberto a correr. Smith vai subir e mais dois. Também pode ser isso. Pode estar toda a gente em casa a ver a nossa transmissão. Está lá. Bom momento também de Lides Cardoso. Impressionante. Mário Fernandes tenta arranjar espaço. Apesar do risco de dar a sua quarta falta. Agora Nuno Moraes a lançar. O lançamento não cai, mas o roubo de bola. Ofensivos é essa. Este explorar e essa tentativa do Liabon de jogar nas áreas próximas do sexto. Encaixe também defensivo da parte do Liabon, com o Cornel aqui a apanhar o Novak. E olha, a segunda falta. Mas agora que o Vitória foi um bocadinho mais pressionante, conseguiu logo fazer um roubo de bola. Vamos ver se também será uma estrada. Inês, depois de um começo algo atabalhoado de jogo, temos agora momentos espetaculares de basquetebol. Sim, também. Jogo interior do Augusto Colites. Vamos ver se é isso que é explorado pela parte do Liabon. Muito bem, muito Sim. bem. O Cabo Madeira recebeu a vitória Sport Clube e venceu por 80-58. 2 pontos de vantagem. Mário Fernandes, aliás, o Diogo. Mais elevadas para o Vitória, 77%, há pouco era 80%, agora baixou um pouco, 77% e 28% para o... O Arvidas desta vez não teve tempo de fazer um hard show, teve que trocar, Litos a aproveitar-se dessa maior lentidão do Arvidas e eu consegui finalizar, se não estou enganado, com duas assistências. Mário Fernandes. A fazer o flare. Excelente passo bombeado que recebeu e conseguiu finalizar. Oliveira a defender o LeBron, tem feito um bom trabalho. O LeBron está em branco nesta partida. 48-26, continua muito eficaz o Vitória, grande percentagem da linha dos 3 pontos. Smith. Aqui com uma defesa um bocadinho mais agressiva, ainda não o começou a fazer, mas eu acho que não vai tardar. Parece que já passaram aqui. É verdade. Cotter muito pressionado pela equipa do Vitória, com a do Vitória. Vitória aqui a tentar pressionar mais agora o Augusto, o Sobrinho. Sobrinho, encontra Cornel, a bola chega a Murray que não estava à espera. O marcador ainda por estrear, ainda a zero. Está dito que não é um jogador que tenha grandes facilidades ali nas situações de costas para os seus, gosta mais de aparecer cá fora para usar o seu tiro exterior e o Arvidas ali com clara vantagem. O placar em grande forma. Mas embora não tenha conseguido o lançamento, à tabela como mandam as regras a 45 graus. O LeBron Jr. passa para já a subir. A vantagem é bastante Sim. mais rápido e está a tirar muitas vantagens nas situações de um para um. Agora nova forma. Garra e de intensidade no jogo. Agora o LeBron Jr. a atacar o sexto, não marca. E o Vitória está a conseguir tirar vantagem. Para Diogo Gameiro. Quatro. Já Smith. Consegue encontrar Ivan Pendites. Bastante coletivo o cabo. Mas Vitória está a chegar bem nos gols altos. Está centrado nele. Muito drible e muitas situações de bloqueio direto. Com o Ruben Cottens pode ser que a equipa vá para o campo. Extraordinariamente úmido. Menos forte. Veremos como reagem a jogar aqui em Ilha. Pavilhão onde já perderam esta época. Está a Sobrinho outra vez. Mais uma vez naquele drible. Para o grupo A. Sim, mas fez uma segunda volta de grande nível, muitas vitórias, teve algum azar no calendário. The Scouting Tool Solution for Clubs and Colleges.